Então é o Tom. Tirando foto? Ou tá filmando? Eu filmo direto, ó. Passa o marinho do carro? Oi? Passa o marinho do carro? Opa? É. Não. Foi? É não. Sério mesmo? Mas ele chama assim, daí queima o carro. Entendi. Ah, filmado, pode? É. Fica à vontade, né? Ah, bom, pensei que não podia. Oi?